Olá, meus queridos, olá, minhas queridas. Esse que vos fala é o Francisco Guedes, aqui do canal O Portador BN. Canal esse que busca trazer sempre uma mensagem que possa fortalecer nosso ser, né? Nos ligando a Deus, nos fazendo aprender dos seus ensinamentos. E também trazemos sites dos quais nós fazemos anúncios, somos divulgador digital, né? E temos assim um grande prazer de trazer promoções para vocês. Lembrando que você acessando o meu blog, ele está sendo no momento uma das melhores plataformas das quais eu uso para expor a grande variedade de sites que eu anuncio. E aí você acessando o meu blog, o FG Variedades para Você, o primeiro anúncio que tem são diversas promoções com cupons de descontos, certo? Aí você já tem acesso a inúmeros sites onde terão bastante assim, variedades em produtos e com certeza você vai encontrar alguma coisa do teu agrado. Mas aí voltando a falar do Portador BN, a mensagem de hoje, eu estava ali pesquisando na internet, né? E aí eu me deparei com um vídeo, Falsa Amizade, é o título. E aí eu lembrei e falei, vou gravar algo com esse título. Queridos e queridas, nós seres humanos buscamos selecionar as nossas amizades. Estamos errados? Claro que não. Mas eu fico fico sempre meditando no que eu escuto. E aí, baseado na própria história do nosso Senhor Jesus Cristo, você sabe bem, independente de você ter conhecimento das histórias bíblicas ou não, muita gente já viu o filme A Paixão de Cristo. E lendo a Bíblia ou não, alguém já sabe que Jesus Cristo selecionou 12 amigos. E entre eles, teve Judas, que foi o que traiu de forma mais... Como é que eu posso falar? Que na verdade, se você estudar a Bíblia, você vai entender que tudo isso já era programado pelo próprio Deus. Mas aí nós estamos falando sobre falsa amizade. Você vê que dos 12, Judas foi o maior traidor. No entanto, ele foi selecionado pelo próprio Jesus Cristo, né? E Pedro, que era um dos grandes, desses 12, era um dos grandes amigos de Jesus Cristo. E no entanto, todos nós já ouvimos falar daquela passagem que ele negou que conhecia Jesus Cristo por 3 vezes. E aí o galo cantou. Creio que você também já ouviu falar sobre isso, né? Aí tá, agora voltando sobre a falsa amizade. Eu gosto muito de ouvir histórias. Tem umas historinhas pequenas que fazem a gente acordar para a vida e olhar para ela de forma diferente. Conta-se que tinham 20 porcos espinhos num determinado lugar do mundo, onde o frio estava muito intenso, matando mesmo. E aí, conversando entre eles, eles falaram assim, olha, nós vamos ter que, por essa noite, nos aproximarmos uns dos outros para que possamos resistir ao frio, porque só nossa pele e nosso o que nós temos como proteção não é o suficiente. Nós temos que ficar perto uns dos outros. E aí alguns aceitaram, não, tudo bem, se é para minha sobrevivência, eu aceito. Outros não,
Eu vou vou chegar perto desse, desse porco espinho aí igual a mim para que me espete? Não, prefiro morrer. Eu morro, mas não quero ficar perto dele. Aí você entende, querido, que ao invés de buscar olhar para o lado bom da coisa, já foi olhando para o lado ruim. Para resumir a história, você pode até já ter escutado ela de forma diferente, mas eu estou fazendo aqui uma narrativa meio que no meu jeito para complemento da mensagem. Aí dos 20, 10 aceitaram um chegar perto do outro para conseguirem amanhecer o dia e resistir àquele frio tão grande que estava fazendo. E 10 preferiram não chegar junto um do outro. Sabe o que que aconteceu? Os 10 morreram de frio. Os outros 10 escaparam porque um aqueceu ao outro. Então, independente de, sei lá, do que poderia acontecer ali de ruim, o importante foi salvar a vida, concorda? Então, nós seres humanos temos que estar vigilantes, Mas se nós formos selecionar os nossos amigos, falso eu não quero, só quero os que eu posso confiar. Em quem confiar se não em Deus? O que que a palavra diz? Maldito o homem que confia no homem. Então, se eu for confiar e dizer assim, esse eu confio, esse eu guardo no meu coração como o meu melhor amigo, estarei errado? Não, mas eu tenho que estar vigilante. Porque as maiores traições acontecem com os melhores amigos. Então, você tem que estar sempre vigilante. Entendeu? Eu também gosto de falar sobre vigilante, que a palavra de Deus diz vigiai e orai. Ela não diz orai e vigiai. Aí eu acho engraçado que sempre eu falo sobre uma história também que eu ouvi, que o rapaz, ele sempre arranjou um emprego, né, numa grande empresa onde tinham muitos amigos, muitos colegas de trabalho, e aí sempre que ele ia orar, ele fechava os olhos, colocava a marmita ali na frente dele e orava. Quando ele abriu os olhos, cadê a marmita? Alguém tinha escondido. Aí, claro que ninguém ia comer a comida dele. Aí, depois de muita procura, iam lá e devolviam. Sabe o que ele passou a fazer? Ele sempre se sentia bem orando com os olhos fechados. Mas aí, para que isso não acontecesse, ele passou a orar agarrado com a marmita. Porque senão, iam me esconder de novo. Então, por isso que eu uso essa mensagem, para dar assim ao entender o quanto nós devemos vigiar antes de orar. Temos que orar sempre, sempre, mas a vigilância tem que vir primeiro. É vigiai e orai. É tipo, eu moro em São Gonçalo e trabalho no Rio. Alguém fala, olha, a ponte Rio-Niterói tá ventando muito, tá correndo risco de acontecer acidente lá. Não vai, espera um pouquinho. Aí eu, não, eu confio em Deus, vou meter a cara e vou atravessar a ponte, mesmo do jeito que está. E aí? A minha fé, ela é inabalável, mas nesse caso aí eu estarei colocando meu Deus em prova. E nós sabemos que quando Jesus Cristo foi tentado por Satanás, Satanás falou para ele, faz isso, tu não és filho do homem? Ele vai dar ordem aos anjos dele para te socorrer. O que que Jesus Cristo falou? Para não colocar o Pai à prova. Certo? Então nós sabemos que tem um Deus grande que cuida de nós. Mas ele cuida de nós dentro dos nossos cuidados, da nossa vigilância. Então que haja em nós a vigilância antes mesmo de orarmos. E aí, voltando à falsa amizade. Queridos e queridas, sabemos bem que não são poucos os falsos do planeta, mas também tem muita gente boa. Então, que nós tenhamos, assim, a vigilância sempre em oração a Deus, para que possamos conseguir fiéis amigos nos quais nós possamos confiar e sempre ter, não ter como é que eu posso falar? A decepção, né?
e estar sempre vigilante com falsas amizades, certo? Então eu peço que você medite nessa mensagem. Se você de repente não entendeu, se tiver alguma dúvida, deixe no seu comentário aí, me pergunte. Eu vou tentar te explicar. Peço sempre a Deus em oração, porque o Espírito Santo ele se encarrega de fazer com que você entenda a mensagem. Nós, seres humanos, tentamos levar aquilo que Deus coloca em nosso coração e em nossa mente. Mas quando você recebe, o Espírito Santo se encarrega de te explicar, de esmiuçar, de explanar na tua mente para que você receba o melhor da mensagem. É igualmente um prato de comida. Naquele prato de comida tem ali feijão, arroz, bife, uma saladinha, né? Alguma coisa ali, depois uma sobremesa, uma fruta e tal. Ali está sendo servido um alimento. Agora, você, quando comer, cada proteína, cada vitamina de cada alimento ali que você comeu, aí vai fazer bem a você, certo? Então, a mesma coisa, nós trazemos a mensagem. A mensagem está aí, ó, foi entregue. Agora você vai receber na tua mente, no teu coração, e absorver o que há de melhor para a tua vida, tá bom? E eu, dando continuidade, já falei do principal, que é a falsa amizade, né? E agora eu quero te convidar a prestar atenção em um vídeo que eu vou colocar aqui nesse canal sobre alguém que comprou algum produto através da FG Variedades e a satisfação dele. É um vídeo pequenininho. E o que vem depois é um vídeo com uma motivação bem legal para você, tá bom? Então esse vídeo ele está agora com 12 minutos, mas o que eu estou falando vai chegar a quase 20. Não importa. O importante é que vai servir de alimento para você, de alimento para a tua alma, para o teu espírito. Pode ter certeza disso, tá? Eu trago mensagens simples porque eu sou simples. Eu lembro também que eu falava antigamente que o importante era você receber o conteúdo que estava sendo passado. Poderia ser por uma TV de 65 polegadas ou, de repente, na época, por uma TVzinha daquelas pequenas que existiam em preto e branco com a telinha pequena, que hoje nós podemos comparar ao celular ou a um tablet. O importante é você receber, não importa por quem vem. Então a mensagem de Deus chegou até você nesse momento. Receba, guarde ela na tábua do teu coração. E com certeza você vai colher os frutos. Portador DN, esse canal pensa em trazer o bem para vocês. Forte abraço. Muito obrigado pela sua atenção. E lembre-se, vai passar um videozinho pequeno aí com alguém que comprou algum produto com a gente, né? E logo a seguir vem uma motivação. Tenha um futuro e não um destino. Mas o que seria o futuro? Você desde pequeno já ouviu várias vezes alguém te perguntar: o que você quer ser quando crescer? E você, com tanta alegria, cercada por uma inocência, sempre respondia: vou ser médica, engenheiro, bombeiro. E você sonhava em crescer para realizar seus sonhos. O futuro parecia estar tão longe, tão distante. E eu te pergunto: o que aconteceu?
que muitas vezes você fica nos cantos se lamentando e já não sabe bem o que o futuro te reserva, ou até mesmo acha que a situação que você se encontra é coisa do destino, e que o melhor é recuar, esperar e aceitar. Só que eu quero que você saiba, o futuro traz consigo vários nomes. Para os fracos, é o inalcançável. Para os temerosos, é o desconhecido. Mas para os valentes, é a oportunidade. Seja valente, retome a sua vida do ponto onde você parou. Deixe de lado as palavras que te dizem que não irá conseguir, ou que você é um fracasso. Ei, levante! Não aceite que seu sofrimento por não ter sido bem sucedido faça parte do seu destino. Mas eu quero te dizer que destino é uma palavra na qual muitos se escondem quando têm medo de fazer suas próprias escolhas. Levante, vá à luta e conquiste todos os seus sonhos. Sei que é mais fácil acreditar que tudo na vida é uma repetição e o futuro é repetir apenas o que fizemos ontem e hoje. Mas nos esquecemos que nenhum dia é igual ao outro. Cada manhã traz consigo uma surpresa e é preciso viver cada minuto, porque ali encontramos a saída de nossos problemas. Não fique preso em um passado, para que seu presente não te machuque tanto ao ponto de você não enxergar o seu maravilhoso futuro. Futuro esse cheio de grandes realizações. Você tem um futuro brilhante. Não deixe que ninguém decida por você qual será o seu futuro. Ser feliz não é uma casualidade do destino, e sim uma conquista de quem sabe sonhar. E também lutar pelo seu sonho. Tenha um futuro e não um destino.